Mais um vidro estourado aqui, viu? Estourado na rua São Caetano. Pegou o Magal aqui no ponto, levou lá e na rua São Caetano a menina deu uma vacilada. Pior que ele tá passando mal, ele tá ruim também. Chateado. Estouraram o vidro do Magal, Silvio. Estouraram o vidro do Magal. Na rua São Caetano, com aquela mocinha nova. Vai estragar o tecido do senhor. Mexe não, Magal. E ele tá passando mal, tá assustado. Você vai riscar o carro, vai furar. Quebraram o ladrão de novo. Olha lá. Vai furar, velho. Quando? Agora, Amanhã com o aspirador. ele levou aquela mocinha na rua São Caetano. Ah, leva os caras.